Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo do Noobs. Estamos aqui no Underground One e esse que vai ser uma série Nostalgia. Espero que vocês gostem, que vai ser o vídeo só de chamado. E aqui vamos já criar o perfil aqui. Sombra. Aí vocês vão, a gente vai montar tudo certinho. Qual carro a gente vai começar com o carro, tá? Vai melhorando aí cada vídeo. E se a galera gostar aí, a gente pula pro Underground 2 e vai subindo aí até o último, que eu não, nem sei qual que é o último. Então é isso, galera. Conto com a ajuda de vocês aí. Comenta, favorito, se inscreva no canal se não é inscrito. E comentem o que vocês acham dessa série. É nóis, valeu, fui!